Bem-vindo ao futuro da indústria de impressão flexográfica. Apresentamos a máquina lavadora de clichês da alternativa Flexo, a AquaSolve. A AquaSolve oferece uma solução completa, proporcionando uma série de benefícios incomparáveis em apenas uma máquina. Garantindo uma lavagem de alta qualidade, ganhando agilidade em seus processos e principalmente economizando tempo e com zero desperdício de água. Além disso, a lavadora de clichês AquaSolve diminui significativamente os custos operacionais, tornando-a uma escolha econômica e sustentável para a sua empresa. Mas o maior diferencial é que a alternativa Flexo possui uma equipe de assistência técnica especializada, aptos para te auxiliar com soluções inovadoras. Prepare-se para elevar sua produção a um novo patamar, sinta a diferença da excelência com o melhor do mercado. Alternativa Flexo, qualidade que imprime confiança.